desde 10 anos de idade, tá? E agora eu tô conseguindo essa coisa maravilhosa, que é esse carinho que eu tô tendo de vocês. Então eu queria chamar uma pessoa que é batalhadora também. Eu queria chamar a Edna Centurion! Feliz Natal pra você, tá bom? Obrigada pra você também, pra todo mundo. Feliz Natal, feliz Ano Novo. É, brigadão, Ed.